Não, foi o cara que fez de propósito pra espantar. Ele não deixa tocar. Não sorriu, não faz nada. Se eu chegar pro lado, pode, mas se você tocar o cavalo, eu vou te espantar. Cavalo não gosta. Vai.
essa limitação entra aí do lado do podcast. Incredibile di portare.